Oi gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Gente, o vídeo de hoje é super esperado por vocês. Eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo, igual eu também amo gravar, que é comprando meu material escolar. Então eu vou mostrar pra vocês tudo que eu vou escolher. E futuramente vai ter um segundo vídeo organizando minha mochila e mostrando realmente o que eu comprei. Mas hoje vai ser mais ou menos um vlog na papelaria. E é isso, acompanhem aí. Eu acabei de chegar no shopping de Campinas, shopping Dom Pedro. E eu tô indo pra Livraria Leitura, que é onde eu vou comprar os materiais, então acompanhei aí. Gente, a Livraria Leitura, ela se reinaugurou, ela tá em outro espaço agora, com mais de 1.800 metros, tá enorme. E tem muita variedade de produtos, eu estou muito ansiosa, porque eu amo essa época do ano de compra de material. Então, vamos lá, chegar mais pertinho, que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Gente, olha aqui, como eu falei, é enorme o lugar, e fica no Shopping Dom Pedro. E cara, eu tô muito ansiosa, olha isso, é enorme, tem 2 andares. Então a primeira parte da livraria, que é esse comecinho, é só de livros, olha a quantidade que tem. Gente, essa coleção que eu sou apaixonada. Pra quem me conhece sabe que eu amo ler e tal, eu curto muito. E aqui esse começo é só de livros, olha aqui, já apaixonei, maravilhoso. Cá começa a parte de papelaria, cadernos, fichários, canetas e muito mais coisa. Super ansiosa e eu vou acompanhar, pegar minha lista e acompanhar com vocês, gravar tudo que eu preciso. E é isso aí. Gente, começando aqui pela minha lista, a primeira coisa é cadernos universitários ou fichário. E como a loja é imensa e tem super variedade, eu juro que eu tô muito em dúvida. Eu não sei se eu vou pegar fichário ou caderno esse ano. Tem ano que eu já usei caderno, ano que eu já usei fichário. Então eu vou deixar isso pro final, porque eu também não sei, vai ser surpresa pra vocês também. Gente, eu comecei por uma das partes que eu sou apaixonada, que é lápis, caneta e etc. Então aqui tem essa parte inteira de lápis e lapiseiras. E eu já tava aqui dando uma olhadinha e eu fiquei apaixonada nesses daqui da Capricho, que tem aqui, tem várias cores, várias estampas diferentes. E além desses da Capricho, tem vários outros modelos, lápis mais comuns, lápis diferentões. Olha, nossa, tem muito. Eu queria, na verdade, essa esteira só pra mim, né? Mas tudo bem. Já selecionei aqui os meus da Capricho, os que eu mais gostei. E é isso, vamos pro outro ladinho agora, que com certeza vai ter mais coisa legal. Gente, essa parte aqui toda é de marca-texto, aqui em cima, embaixo tem post-its, que eu amo também. Então aqui tem os marca-textos que eu sou apaixonada, que eu uso muito, inclusive, que é da Estabilo. E eu peguei um amarelo tradicionalzinho, grande, perdi meu negócio. E aí aqui também tem vários pichuquinhos, assim, ó, da Estabilo, muito poucos. E pra ocupar menos lugar no estojo, eu tô levando 3 coloridinhos, que é o azul, amarelo e o rosa. E eu amo, gente, eu sempre uso marca-texto, muito no meu dia a dia, então... Gente, ó, aqui a parte da Estabilo, que eu sou apaixonada, canetinhas finas pra usar no caderno e resumos e tal. Então eu vou pegar algumas, escolher algumas cores e aí em casa depois eu vou mostrar pra vocês. Gente, essa parte aqui é de canetas coloridas, aqui caneta azul, preta, vermelha, todas as cores. E eu amo, como eu falei pra vocês, da Estabilo a mesma coisa, eu amo caneta. Pra deixar o caderno bem decoradinho, colorido, maravilhoso, pra entender tudo. Né, que tem muita variedade de caneta, juro. Aqui tem tesouras. Aqui tem branquinho. Eu amo branquinho, juro. Eu sou apaixonada. Tem uns muito bonitinhos. E eu amo. Tem uns miniaturas. Eu peguei uma miniatura desse daqui. Como vocês sabem, existe o de canetas, que é assim, pra corrigir erros pequenos. E olha, tem muitos aqui também. Uma fileirinha inteirinha de corretivos. E aqui tem o quê? Marca-textos, que eu já peguei, como vocês já viram. E canetas coloridas. Eu amo. Gente. Gente, na minha lista até de pasta catálogos pra organizar redações e avaliações. Então aqui também tem diversas cores diferentes. E eu escolhi essa daqui, que é um, tipo um rosinha claro, ó. Bem, é um rosa, isso? É nude. Nude, gente, achei bem lindo, não sei, achei chique. Então é isso que eu mais um cantinho aqui da papelaria. Aqui tem esses kits de canetas finas, que eu amo, eu tenho várias, inclusive, em casa. E tem também muitas cores de canetas brush pen, sabe aquela que fica com a letra bonitinha? Eu tava tentando fazer aqui, ó, várias. Tem muitas cores aqui. Tem de várias marcas também, que eu nem conhecia muitas que estão aqui. Então, tem várias. Eu peguei algumas. E olha aqui, tem mais marcas. E eu vou mostrar pra vocês as que eu escolhi. Gente, eu preciso compartilhar minha tristeza com vocês. Seguinte, tô indo pro primeiro ano, né? Pra quem vai perguntar. E, cara, minha lista é, tipo, desse tamanho. Tem muita pouca coisa. Eu tô, tipo, desesperada, querendo pegar várias coisas e sem nada. Tipo, é o básico. Eu quero tudo. Gente, eu já decidi o que eu vou fazer, eu acho. Eu, como esse ano eu vou ter, tipo, biologia A, B e C e muita coisa,
Eu decidi que eu vou usar caderno só pra espanhol e inglês. E eu vou usar o Charo pras outras matérias. Então, esses cadernos, infelizmente, esse ano eu não vou usar. Eu vou levar um só pra, tipo... Como que eu posso falar? Anotação em casa, sabe? Tipo, resuminhos e tals. E eu vou, na escola mesmo, levar fichário. Gente, nessa parte é todinha de fichários. E tem até uns prontos já com folhas e divisórias. E tem muitos... Olha, tem muita opção. Tem de várias cores diferentes. E também tem muitas folhas de fichário. Ó, tem da mini, do pool, de muita gente. Olha isso, gente, a fileira inteira de fichário. Amo, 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 amo. Aqui pra parte da entrada, aqui tem muitos planners e agendas. E olha esses calendários. Olha, tem coisinhas assim também, folhas avulsas pra deixar na escrivaninha. Olha, pra você não se perder. Tem agendinhas de, como fala? Assim, mais sérias, adultas. Que no caso não é o meu estilo, que eu gosto de bem, né? Olha isso daqui, que lindo. Vai começar o combate. Gente, finalizei a minha lista, peguei tudo que eu precisava e o que não precisava também, o que eu vi, amei, eu peguei. Tinha muita coisa incrível aqui, muita coisa maravilhosa e eu queria levar a loja inteira porque eu sou apaixonada por hotelaria. Mas é isso, me conte e vai ter um vídeo no canal mostrando cada coisa que eu escolhi, as cores de tudo que eu deixei aí na surpresa pra vocês. Então é isso, eu queria agradecer a Livraria Leitura e muito obrigada a todo mundo que achou esse vídeo até aqui. Assistam o próximo pra vocês descobrirem tudo que eu peguei detalhadamente. Isso.